Oi meus amores, começando mais um vídeo no canal. O vídeo de hoje é um vídeo muito legal. Já estamos indo fazer a feira. Estamos aqui na Topic. Um vizinho lá da nossa rua ofereceu carona a gente. E a gente chegou mais rápido no Juazeiro. Ó. A gente vai fazer a feira no Atacadão. E chegando lá eu gravo mais pra vocês. Dia da passagem de vocês, velhos?